Esta é a BR que leva à capital do Maranhão, São Luís. E no final desta avenida, sabe o que é que acontece? Um homem que não quer ser identificado, ele foi humilhado por dois bandidos. Eles chegaram na casa do cidadão, humilhou toda a família. Ele estava tomando banho em um chuveiro que ele tem no quintal. Quando os elementos chegaram, e aí mandou que ele a esposa deitassem. E os homens fizeram um verdadeiro raspa. A sombra dele é essa aqui, olha, porque ele não quer ser identificado. Eu estava tomando banho no quintal com minha esposa e meu filho dormindo, e minha filha, graças a Deus, estava para o colégio. Arma na minha cara, na cara da minha esposa, me esculhambando. Vagabundo! Vagabundo de todo nome, Tony Black. Dentro da minha casa, deitado no chão da minha cozinha, que eu trabalhei, suei para construir. Eles abriram o portão e entraram e me chamaram. E eu vesti a roupa, que eu estava tomando banho com a minha esposa no meu quintal. E eu vesti meu calção e vim atender eles no terraço. Quando eu cheguei, eles anunciaram o assalto. Aí, louco, louco... Pe... Querendo dinheiro, dinheiro. Eu digo, rapaz, leve tudo, mas deixe eu eu em paz com a minha família. Aí eu digo, olha, minha carteira está bem aqui. E levaram o quê? Aí levaram 700 reais na minha carteira, levaram um notebook, um celular e um relógio. E dizendo que queria mais. Eu digo, meu amigo. Eu, eu chamei de cidadão, tratei bem, porque você sabe que a gente tem que tratar ele muito bem. Eu digo, olha, se eu tivesse um milhão em casa, eu lhe dava, porque eu quero a minha vida com a minha esposa. Os vagabundos foram presos, olha aqui. Ele reconheceu os dois. Inclusive, esse Diego foi mostrado no programa ontem. Juvenal Ribeiro veio aqui e mostrou a cara desse Francisco Diego, que é já. Conhecido da polícia. Vocês fizeram um arrastão? Hum, nós fizemos arrastão de nada, não. Por que tu tá preso? Não faltou? Hum, Estão dando a laranjada em nós aí. Laranjada? É. Eu nunca tinha passado por isso. Eu não desejo para ninguém a humilhação que eu passei com a minha família. Humilhação passou uma família aqui na Cidade de Timor, no estado do Maranhão. Na lente! Então na tela da TV antena!